Casa Bonita. Sofisticação em todos os estilos. De casca para a Casa Civil. Deve ter sido um longo caminho, Kleber Benvenu. Por que jornalismo? A vocação, Felipe. Eu, desde guri, fui metido com isso. Quando meus amigos iam jogar bola, eu brincava um pouco também. Mas eu fui querer descobrir uma máquina Olivetti que o meu falecido pai tinha deixado lá. Sempre gostei muito de comunicação, de escrever, de periquitear nessa zona da comunicação como um todo. Então, entendo isso como vocação. Sempre gostei muito disso, desde muito criança. Brincava de fazer jornal no colégio, sempre fui muito metido com isso. Mas acabei fazendo antes direito. Pois é, né? Agora aqui na Casa Civil, o curso de direito deve ter servido para alguma coisa. Né? Bastante. Tu foi juiz, inclusive. Juiz de pequenas causas, juiz leigo. Né? Na Restinga. É. Como é que foi isso? Eu acabei, quando terminei o segundo grau em Casca, acabei, por influência familiar, aquela coisa, faz uma carreira, meu filho. Jornalismo não é profissão, rapaz. Exatamente, coisa meio de artista. É. E acabei fazendo direito, que era uma área que eu gostava também de ler, enfim, 17 anos, sim, né? Acabei cursando e não me arrependi, foi uma bela experiência. Assimilei muita coisa do conhecimento geral do direito que eu carreguei realmente para a vida e acho que acabou sendo um diferencial na comunicação. Inclusive, fiz a Escola Superior da Magistratura, a Escola Superior do Ministério Público e aí passei num concurso interno para ser juiz de pequenas causas, que dizia, uhum, na época, juiz leigo no Foro da Restinga. 2 anos, foi uma boa experiência de vida viver naquela comunidade, porque ali, no juizado civil de pequenas causas, tu conhece o drama das pessoas, mesmo sendo no civil. Mas ali eu tive certeza que eu não queria a carreira jurídica. Porque tu estava pensando em fazer concurso para o Ministério Público, para a magistratura? Cheguei a cogitar isso. Mas desde lá já estava publicando artigo na Zero Hora, já estava pensando em abrir empresa de comunicação, já estava fazendo discurso para os outros, continuava muito ligado e sempre gostando mais de comunicação. E ali eu tive certeza que não era aquilo que eu queria, porque, Felipe, quando eu sentava para fazer uma sentença, levava para casa 8, 15, 20 processos para sentenciar, eu senti que não era aquela minha vocação ficar preso à lei. Quem gosta de escrever, nós da comunicação, gostamos de amplificar assim, a capacidade de, digamos, abordagem intelectual. Sim. O direito, querendo ou não, é uma área maravilhosa para quem gosta, mas para mim ela funcionava meio como uma limitação ali, o universo da lei, da legislação. Eu não queria aquilo para mim. A famosa letra fria da lei, que te agarrava muito nisso. Exatamente. Eu não queria aquilo para minha vida, queria uma coisa mais divertida. E aí foi quando eu tive convicção. Aí eu também já era sócio do escritório de advocacia. Aí decidi abrir mão de tudo, abrir minha empresa, né, pequena empresa de comunicação, decidi cursar o jornalismo, abrir mão de todos os processos, sair do juizado. E aí passei a fazer o que eu realmente gostava e a área já estava realmente me puxando bastante para isso. Jornalismo tu foi fazer, já depois do direito, por influência muito da volta da tua esposa, para a entrada da tua esposa na faculdade. Isso, minha esposa estava fazendo farmácia. E aí era agora ou não ia ser mais, né? Ainda éramos namorados, ou noivos já. E aí ela que me motivou, tchê, se é isso... Vem, já estou lá, vou fazer esse negócio. E foi uma decisão acertada, porque, embora eu já trabalhasse na comunicação, o diploma fazia falta. Sim, claro. As relações da área faziam falta, o conhecimento da área fazia falta, né, as questões mais técnicas. Tu era um autodidata até ali. Um autodidata, muito vinculado a texto, conteúdo, artigo, né, a parte mais de jornalismo opinativo. Então, ali ingressei mais no universo da comunicação mesmo. E acabei aproveitando umas cadeiras do direito, então fiz a faculdade muito ligeiro e consegui me formar. E aí sim, ingressei completamente na área de comunicação. Sabe que quando tu falou que tu aproveitou cadeiras, eu quase fiz o contrário, né? Porque eu ingressei no curso de direito, não concluí, aproveitando muitas cadeiras do jornalismo. Ah, né? Entendi. E
depois não concluí porque, em função de horários de rádio e televisão, não fechava, eu não conseguia mais nem ir à PUC. Né? Então, deixei de lado o curso, nunca concluí o curso de Direito. Né? Mas Direito e Jornalismo andam muitas vezes muito, próximos. Muito, muito. Né? Eu noto, já na Secretaria, mas na própria criação de texto, e agora aqui, como tu disseste, muito mais, e eu me interessei muito nas áreas de Direito que tinham mais a ver com comunicação. Direito Constitucional era uma área que eu gostava, Direito Administrativo, Filosofia do Direito, Ética do Direito. Então, foram áreas que eu acabei lendo mais, gostava até, pesquiso até hoje sobre isso. São áreas que me ajudaram muito a ter visão do todo, né? Noção do ordenamento jurídico. Acho que foram até um diferencial assim, na carreira do jornalismo, tendo esse conhecimento. Acho até... Falo isso, Felipe, com alguns professores de comunicação. O jornalismo tem lá uma cadeira de ética e legislação, uma cadeirinha, para falar da legislação específica de comunicação, que é coisa pouca. É impensável que se forme um jornalista sem ter noção do ordenamento jurídico brasileiro, do papel dos poderes, das instituições... da graduação das leis, das hierarquias das normas jurídicas, porque se nota isso muito ali fora, a menos quem pesquise diretamente, seja um autodidata na área, muitas vezes os nossos colegas não têm noção do ordenamento das coisas no ambiente jurídico. É verdade. A faculdade tinha que oferecer um pouco mais isso, me parece. Deixa eu voltar à casca. Um menino de 13 anos que começa a escrever no jornal local... depois vai para as rádios da região, porque Casca não tinha rádio, ele chega num ponto que vê um sonho bloqueado. Chegou a ter uma frustração assim, por não seguir na comunicação naquele momento? Cheguei. Porque, afinal, eu sei bem como é isso, né? Porque eu também comecei no rádio com 13 anos. A gente fica conhecido da cidade, né? Os amigos... É divertido, né? Todo mundo, porque fulano, o filho do ciclano, aquela história toda. E aí tu deu um corte naquele momento. Eu só vou te contar, tem as histórias da minha coluna, a primeira que eu escrevi, o nome da coluna era Crianças e Adolescentes, Kleber Benvenu. Esse era o nome da coluna. Sim. A segunda, depois mudou o nome, porque eu cresci, né? Aí virou Via Fax. Eu já estava morando em Porto Alegre. E era a modernidade do fax. Fax. Depois virou via internet. O nome acompanhou a evolução. Mas aí sim, aí eu vim para cá. Agora, se tu retomar, é via WhatsApp. Isso. Agora, aí, mas tu pegaste bem, aí teve aquela interrupção do menino do interior, né? Tem que vir para a cidade. Teve que vir para a cidade grande, estava crescendo, e a princípio tinha escolhido uma carreira que me retirava da... Foi sim, não digo uma frustração, porque... Mas foi uma grande dúvida na minha vida, uma dúvida existencial sobre quem é meu amigo mais íntimo, viveu comigo, minha família também, viveu comigo essa dúvida há muito tempo, né? O que eu estou fazendo aqui? Será que é isso que eu quero? Eu ia naquelas aulas da Escola Superior da Magistratura sempre com uma baita interrogação no meu coração, assim. Gostando mais... tipo, gosto de futebol, mas não queria me dedicar a isso a vida toda, a jornalismo esportivo. Tipo assim, entendeu? Era gremista então, demais? Um fator que me tirou do futebol foi ser colorado demais. Eu sou gremista demais. Tu é gremista demais. Totalmente. Mas naquela época tu nem era tanto, né? Não, mas sempre fui. Mas isso te impedia, assim, eu tive sérias dúvidas, assim. Eu, naquela época eu dizia assim, eu não vou ser o Kenny Braga, né? Aquele torcedor colorado na imprensa, né? Essa figura que se criou no Rio Grande do Sul. Então, eu vou para o jornalismo político e econômico mesmo. Mas eu cheguei em Porto Alegre em 95, aí em 96 peguei aquele auge do Grêmio do Felipão. Não vamos falar sobre isso. E o Grêmio tinha carteira de estudante gremista, que era um ingressinho mais barato aquilo, então foi uma fase apaixonante do ponto de vista depois esportivo. Tu trabalhou com o COF, né? Isso. Aí já com a minha empresa. Uma bela experiência de vida. Grande homem, né? Vai para o meu livro quando eu for escrever. Grande uma homem. Uma grande figura. Uma grande homem. Grande homem. Um ser diferente, um ser iluminado. Esse era. Ranzinguento, brabo, brigão. Felipe. Mas maravilhoso. Felipe, o Inter está bem, vai dar certo. Dr. Koff, o senhor é muito gentil comigo, Dr. Koff.
tá bem, vocês vão chegar, sabe, o Fernando é bom. Ele me chamava, essa eu nunca tinha contado pra ninguém. Ele me chamava de Padre Marcelo Rossi. Padre Marcelo Rossi. Porque ele, na campanha muito tensa com o Paulo Doni, que hoje virou meu amigo também, os dois muito tensos. Ah, você fez comunicação para ele na campanha, eleitoral, quando ele voltou dele, agora. Isso. Ele, uma rivalidade bastante grande entre os dois, e ele muito irritado e muitas vezes querendo ter uma postura de contra-ataque que eu não indicava, porque as minhas pesquisas lá estavam mostrando 80%. O senhor é multicampeão, entendeu? Não precisa entrar no varejo. O que importa os títulos que o senhor tem, esquece o resto. Sim. Aí ele dizia, não consigo. Aí ele dizia, Padre Marcelo Rossi, não quer que ataque ninguém. Mas acabamos ficando muito amigos, numa relação muito sincera. Muitas pessoas tinham medo do Koff. E não sei se ele me adotou meio como neto ou eu como vô. Eu dizia muitas coisas para ele que às vezes as pessoas no entorno não tinham coragem de dizer. E ele também, né? Foi juiz, depois entrou para a política, e principalmente para a política do Grêmio, mas também teve presença importante no PMDB uma época. PMDB, Me diz o seguinte, esse negócio de Padre Marcelo Rossi, isso que tu não tinha nem relação com ele, eu não imagino que ele fosse na tua sala e visse os crucifixos e tudo. Não tinha nada a ver com isso. Mas não. Mas foi pelo jeitão. O jeitão. Tu tem uma religiosidade muito forte. De onde é que vem isso? Tem. Eu acho que também é vocacional, assim, Felipe. Também foi desde muito cedo. Eu acho que a minha fé é o que tem de melhor de mim. É o que eu sinto que é o que tem de mais precioso em mim e que é o que mais me sustenta. Sempre tive uma devoção muito grande. A minha família tem uma relação, eu diria, convencional com a religião, com a igreja. Nunca fui... Minha mãe nunca me disciplinou para ser um temente a Deus, digamos assim. Sim, sim. Né? Sempre me mostrou, me conduziu, mas... Então, eu também não sei, acho que é muito vocacional, assim, uma coisa que sempre despertou muito em mim. Essa questão da dimensão espiritual, da fé, eu sempre pesquisei muito, me interessei muito e me sustenta muito isso. Tu vai mais à igreja que a tua mãe ia, assim, na comparação? Assim. Acho que sim. Mais do que, digamos, do que a minha mãe, não sei, mas do que meus irmãos. Com certeza. Nós somos em cinco, com certeza eu sou mais carola. Mais carola. Mais carola de todos. Como é que é essa relação para ti, no dia a dia, essa religiosidade, no sentido de te sustentar? O que que, quando tu entra aqui, tu reza, tu orou muito antes de chegar aqui, como é que é o teu dia? Eu acredito muito, Felipe, tenho muita fé e crença até científica, que nós temos uma dimensão física e uma dimensão metafísica. Certo. E aí seja qual a que cada um queira escolher, né? Eu sou cristão e acredito em Deus, acredito na história da Bíblia, de Jesus Cristo, mas em resumo, acredito que o ser humano tem uma dimensão metafísica. Nós regamos muito no dia a dia a dimensão física, apenas academia, comer, beber, dormir, namorar e tudo mais, né? E cuidamos pouco, me parece, da dimensão metafísica, que é maravilhosa, que é as coisas do alto, que são inatingíveis, né? Não são abstratas, são elevadas, difíceis de alcançar, a gente não encosta, mas que são maravilhosas, sustentáculos e explicam, para mim, a existência humana, que não se resolve só pelas pequenas coisas do mundo, mundanas. Uhum. Então, é isso que me move muito, é compreender que existe uma dimensão para além das coisas meramente concretas, né? Que são fundadas em Deus. Inclusive a existência aqui, né? A nossa vida vai muito além dessa presentemente aqui. Por isso, procuro assim, não levar tudo tão a sério, né? não me achar o mais importante das criaturas, né? Brincar mais, sorrir mais, levar as coisas mais leve, eu acho que vem muito dessa dimensão da fé mesmo. Esses crucifixos vieram já da
iniciativa privada para a Secretaria de Comunicação, da Secretaria de Comunicação para a Casa Civil, eles te acompanham, quando tu sair daqui tu vai levar eles para o teu futuro escritório, é uma coleção, é uma outra relação com eles, como é que é isso? São as duas coisas, é uma coleção que eu tinha de antes e trouxe para cá, e também é uma crença. Eu falo muito sobre isso até quando me convido para dar algumas palestras sobre esses temas. Eu acho que a sociedade do nosso tempo, Felipe, não compreende a dimensão do sofrimento, nega a dimensão do sofrimento. A psicologia tem um pouco desse erro, muitos conselheiros parecem... Foge do sofrimento, entendeu? Ah, tá ruim, muda, né? Não pode sofrer, tem que estar bem contigo mesmo, né? Se tá mal o casamento, foge. Se tá ruim o trabalho, procura outro. Nada, entendeu? O sofrimento é parte da existência humana. E a cruz é a prova disso. Foi a cruz que redimiu a Cristo e que deu todo o sentido para a civilização cristã. Uhum. Então é isso, a dimensão da cruz é carregar as nossas cruzes, todos temos, e fugir delas não agrega. Então, aprender com o sofrimento. E é isso que eu digo, as maiores conquistas da vida só vieram com o sofrimento. Faculdade, como é que tu te fala? Uma alegria, sofrimento, é precedida de sofrimento. Filhos, uma maravilha, sofrimento. Casamento, sofrimento. Carro, emprego, bens materiais, todas são frutos de um acúmulo de sofrimento. Então, o sofrimento tem uma dimensão redentora, e acho que essa é a mensagem um pouco da cruz. Então, diante da dificuldade, aprender com ela, isso tem muito, muito claro para mim, assim, de que não dá para fugir dos problemas. Quando os políticos vêm te visitar, pela primeira vez, eles se surpreendem com a coleção? Vários se surpreendem. Alguns até eu noto que não gostam, assim, porque enxergam a cruz aquela coisa meio de cemitério, né? Nada, para mim a cruz tem um sentido celestial, muito mais bonito do que isso. E virou aquele negócio meio assim, o que a gente vai dar de presente pro Kleber? Ou está numa viagem, as pessoas lembram disso? Começou esse negócio de... Sim. Ampliar a tua coleção. Assim. Isso, e é um dos presentes que eu mais gosto de receber. Eu gosto de miniaturas, na verdade, né? Porque as grandes aí realmente viram um cemitério, não tem onde guardar. Mas essas de miniatura, acho, tem obras de arte muito bonitas. Gosto de... Virou realmente uma coleção e que as pessoas vão agregando objetos. Tem algumas em objetos. Casa, gosto Maravilha. De receber. Kleber, seguinte, o menino de casca cresce, vira advogado, não... decide em um momento da vida que não vai exercer a profissão e aí vira jornalista. No meio do caminho, tu teve todas essas experiências que nós, no interior, tivemos pela facilidade. Um pequeno jornal, uma pequena rádio. Só que tu não cumpriu aquele negócio assim, tu não chegou em Porto Alegre e foi para o veículo de comunicação. Uhum. Tu não trabalhou em um grande jornal da capital, numa grande rádio da capital. Tu pegou e foi lá para Restinga, fez o trabalho de juiz, do trabalho de juiz tu vai fazer a faculdade e daqui a pouquinho tu vai fazer uma assessoria de imprensa. Primeiro com o Pugina, inclusive. Isso, né? Comecei com o Pugina. Percival Pugina, como é que foi isso aí? Foi isso, quando eu abri a empresa, nós viemos muito da área do... Eu comecei a prestar muito serviço na geração de conteúdo, artigos, discursos, roteiros de rádio e televisão, de comercial, de programas eleitorais... roteiros de vídeos institucionais, era muito... Esse foi o meu primeiro trabalho. E aí ele pediu uma ajuda para mim, prestava serviço ao então governador Rigotto. E pediu ajuda porque não estava dando conta do trabalho. E a partir daí que veio a ideia de abrirmos uma empresa, então, para texto e contexto. De alguma foi a tua primeira experiência política também ali? Também, também. Mais diretamente foi a primeira ali, com o Pugina. Com o Pugina. Aí vocês fecham a empresa ali, tu faz a faculdade e aí tu abre outra empresa com isso, os sócios. Daí o que acontece? Exatamente. A rigor, o Pugina, já aposentado, numa outra situação de vida, eu enxergava... Católico também. Católico também. Isso vocês viram se encontrar bem, né? Nos identificavam. Mas aí eu queria dar realmente um posicionamento de empresa, de prospecção comercial, porque, enfim, era a minha vida que estava ali. Sim. E ele estava numa outra situação. Eu nunca esqueço um dia que o Pugina, eu pedi, Pugina, vamos abrir uma sala agora
e começar a prospectar, ele disse: Kleber, sabe qual é a minha jornada de trabalho? Eu estou aposentado, vou caminhar em volta do Iguatemi todo dia, chego em casa, tomo um banho de piscina, boto a bermuda, sento para escrever, claro. Vou lá no escritório. Vou elaborar, porque ele é um elaborador de ideias. Virgínia é um pensador. Eu mais te admiro por essa. Quero chegar nessa fase. E aí, realmente, aí acabamos... então, ele continuou ficando com a Texto e Contexto, que ele acaba tocando o site, as coisas dele. E aí eu abri uma empresa mais para prospectar, posicionar no mercado mesmo. Quando trouxe a Soraya Hanna, o Rafael Codonho, o Tomás Adam. E aí começamos nessa área de geração de conteúdo a trabalhar mais no mercado mesmo. E não tive, aí vou te ser sincero, Felipe, de novo, nos veículos, acabou que quando eu fiz o jornalismo, me formei, eu já estava numa situação de vida... Não ia começar do zero. É isso. De casamento e até de nível de vida, de custos. Sim. E que eu não podia voltar lá para uma redação, enfim, não ia... Começar. Repórter U, salário não, de repórter não lá. Não ia pagar as coisas. Então foi por isso, acabou. Depois eu tive uma... Eu fui contratado pela RBS, tive um blog, até a entrada do governo, né? Mas era uma relação de contrato, de trabalho. Senso em comum, né? O senso em comum. Foi uma bela experiência também. Ali no começo dos blogs e tal, tive essa experiência bem bacana com a Zero Hora, que terminei quando entrei no governo. Tem um lance que pouca gente entendeu, né? Porque normalmente o jornalista que vai ocupar a Secretaria de Comunicação é aquele cara que já é do partido, né? Passou pela Assembleia Legislativa ou é assessor daquele que chega ao governo. É alguém assim, nós jornalistas olhamos assim, bom, Secretaria de Comunicação, é o fulano ou o ciclano, é alguém ligado ao partido. Chegou mais ou menos nessa época, lá 4 anos, e ninguém sabia quem ia fazer a comunicação do Sartori, até porque o Sartori sempre fez ele muito a comunicação dele. E aí, ali, eu acho que era novembro, dezembro, já. Dezembro, viu? Kleber Benvenu. Mas o Kleber não participou da campanha, o Kleber não foi assessor do MDB ou do ninguém PMDB. Entendeu. Não, está vindo de fora mesmo. Como é que surgiu o convite? Nem eu entendi na época, né? Não, e realmente, eu não fiz, eu, inclusive não trabalhei para ninguém naquela campanha, eu atendi a Falcone pela empresa e tive um período ali que eu ficava vários dias durante a semana em Minas Gerais, então não tinha trabalhado aquela campanha e sequer conheci o governador. Já tinha feito campanha antes? Já, tinha, como roteirista. Como roteirista, e quais são as campanhas? Fiz a do Francisco Turra. Que era meu amigo. Para o governo do Estado. Sim. Mônica Leal, participei da Daíra. Mônica para senadora. Para Senado. Aquela, o roteiro foi todo meu. Trabalhei com o Fábio Bernardi. Sim. Participei da governadora Ieda, do governador Rigotto. E mais algumas aí que eu devo dar para a prefeitura também. Tá, mas participava, tu não era o marqueteiro-chefe? Isso. Tu estava ali. Normalmente roteirista. Roteirista. Roteirista, redator de plano de governo. Né, um redator-chefe, assim. Sim. Normalmente era meus papéis na campanha. Na campanha. E aí o que aconteceu? E que depois eu vim a saber. O governador não queria destinar a Secretaria de Comunicação, a comunicação para os partidos, e também pediu que fosse alguém jovem. Para quem ele fez esse pedido? Para as pessoas que cercavam ele na área de comunicação. Martinelli, outras pessoas que estavam ali no entorno. Sim. As agências que ajudaram a atender ele. E essas pessoas, por acaso, para todas eu tinha prestado serviço num ou outro momento na vida. A partir do perfil que o governador criou, olha, eu quero um cara mais jovem, não quero de partido, ele tinha muita preocupação de confusão na área de publicidade. No início nem era para ser secretaria, né? Nem era secretaria. Nem era secretaria, né? E aí, a partir do perfil que ele traçou, é que essas pessoas pensaram em mim. Então eu estava lá... Um dia eu fui na Gaúcha e o Daniel Scola me disse, e aí, vais para o governo? Eu disse, não, Daniel, não, nem conheço o governador e estou num momento bom na minha empresa, e realmente estava num momento bom. Eu disse, não, não. Aí ele disse, fiquei sabendo. E eu pensei, errado, né? Tá bem por fora o Daniel. Tu não tinha sido convidado? Foi a primeira vez, não, nunca, ninguém tinha me falado nada, não tive nada. Uns 2 dias depois, o Gustavo Mota...
Tu conhece, jornalista. Pô, avião, esse fera. E esse tinha feito a campanha. É. No esse mensagem interna do Facebook, não sei como é que chama. Messenger. Disse, é um Messenger. E aí, meu secretário de comunicação, eu digo, ah, tudo bom, Gustavo? Abraço. Nem dei trela. Mas senti uma, duas, digo, bom, isso é estranho. Tem alguém falando meu nome por aí. É. Aí até que lá, depois de 4, 5 dias, veio o primeiro emissário. Quem foi? Carlos Búrigo. Carlos Búrigo, grande figura. É, o Martinelli. Mas você já conhecia o Búrigo? Não, não conhecia. Búrigo, ex-prefeito. Isso, na... braço direito. Braço direito já do prefeito Sartori. Isso. Né? E a gente já sabia que ia para o secretariado. Isso, naquela época o Búrigo já estava... Já estava coordenando a transição, já era. E aí disse que haviam indicado meu nome, que o governador queria me conhecer. Naqueles dias eles tinham dito que comunicação não ia ser mais secretaria. Secretaria. E aí eu neguei, eu recusei o convite. Felipe. Se não é para ser secretário, não vou. Não, é o seguinte, eu estava num momento bom na minha empresa. Expliquei isso para o Búrigo. Eu disse, Búrigo, eu não vou ser assessor do governo porque eu não tenho como sair da empresa, não tenho como... E vocês tiraram o status de secretário, que realmente dá uma outra dimensão para o trabalho. Não vou esconder isso. Claro. E aí eu estava saindo para viajar com a família, estou indo para o Nordeste, agradece o governador e tal... E daí, final da tarde, me ligou. Isso foi por telefone, assim, ou já tinha um contato? Uma foi pessoalmente, depois telefone. Tá. Aí ele disse, não, viaja para o Nordeste, viaja com a tua família, ouve os clientes da tua empresa, porque eu tinha dito que não podia sair da empresa. Vai ser legal, o gringo é sério, vamos fazer um bom trabalho. Viaja para o Nordeste aí, que eu ia ficar uns 8, 10 dias. Na volta, tu conversa com ele, pô, tá querendo mesmo, porque eu disse não e decidiu esperar. E aí, na volta, lá no Nordeste, eu decidi ouvir uns clientes, então. Uhum. O Falcone, outros clientes que eu atendia na iniciativa privada, e todos acabaram dizendo, pô, Kleber, é uma oportunidade para a tua carreira, para a tua vida, pensa nisso, mantém a empresa, mas... E aí comecei, pô, realmente pode ser uma experiência... Rica. Rica. E foi assim, realmente... Não ouvi uma palha, do nada, meu nome foi pensado. Aí, no retorno, conversei pela primeira vez com o governador. O Búrigo já tinha me sinalizado que ia voltar a ser Secretaria de Comunicação. E acabei falando com o governador pela primeira vez no dia 24 de dezembro, 6 dias antes de assumir o... Deu tempo de preparar muita coisa. Muito. Também a equipe toda formada, tudo muito organizado. Estou conversando com o Kleber Benvenu aqui no Bate-Papo de hoje. A gente vai a um rápido intervalo comercial, volta em instantes, conversando com o chefe da Casa Civil. E eu quero saber como o jornalista, em 3 anos, fez esse curso de formação política que... permitiu que ele viesse parar aqui na Casa Civil. Em instantes, aqui no BATV. O programa RicardoOrlandini.net agora está aqui no BATV. Economia, negócios, ciência, tecnologia, inovação, medicina e saúde fazem parte de nosso cardápio, com inéditos nas segundas às 20 horas e nas quartas às 23 horas. BATV, teu canal, teu jeito. Bonita, sofisticação em todos os estilos. Bate-papo de hoje, entrevista ao secretário-chefe da Casa Civil, Kleber Benvenu. No bloco anterior, falamos um pouco a respeito da carreira do Kleber até chegar à Secretaria de Comunicação. E eu vou seguir nesse papo. 5 dias para organizar a Secretaria de Comunicação. 24 de dezembro, toca o telefone, é o Sartori, então tá, vamos junto. Como é que foi o papo com o gringo? Foi meio isso mesmo. Vamos lá, vamos fazer um trabalho, tá bom, Bruno, vamos. É aquele jeito mesmo. Aquele jeito mesmo, né? Convida sem convidar muito, né? Já estava convidado.
E foi, eu trouxe primeiro o pessoal que fez a campanha com ele. Aproveitei, imagino que quase todo mundo. Não deu ciumeira, assim, o cara que veio de fora da campanha, agora nós já estávamos da campanha. Não deu ciúme, sabe? Eu não sei, Felipe. Certamente deve ter dado algum... Porque surpreendeu, me lembro disso. Acho que o mercado não entendeu, né? O mercado da comunicação também se surpreendeu, né? Mas eu, o que eu procurei fazer? Desde... Jornalista não revela a fonte. Ah. O Escola, nem o Gustavo Mota, nem o Daniel Escola revelaram as fontes deles. Eles já sabiam antes, conversaram contigo antes. Disseram assim, olha, tu vai ser convidado... Não, e para falar a verdade, eu também não dei muita... Achei que era tão despropositado que eu não... Já quando foi o Gustavo Mota, até digo, será que tem alguma coisa? Porque o Gustavo tinha feito campanha, é amigo até pessoal do Sartori. Sim. Aí foi a primeira vez que eu pensei, pô, será que tem alguma coisa nessa história? Mas eu não tinha feito nenhuma especulação. Aí passei a montar a equipe em 5 dias a partir do pessoal da campanha... E depois me relacionar, conversar com as pessoas, primeiro alinhar com o governador, que também é um processo que não é simples, né? De qual é o jeito que ele quer. A única coisa que ele me pediu, não me mude, não me venha com invenção, não me mude. Né? Então, pô, Sartori é um cara fácil de assim, eu conheci o Sartori enquanto deputado estadual, muito mais, depois ele foi federal, prefeito de Caxias, eu perdi um pouco da relação, né? Na época que eu cobri Palácio Piratini e Assembleia Legislativa, ele era um dos principais deputados, então a gente tinha... Ele é um cara fácil, né, de transição. Ele é muito claro, é isso... Eu como diria dizer, o Colares, ele não tem gregregre para dizer Gregório. É, eu vou te dizer uma coisa, para mim facilitou muito, eu acho, inclusive a relação pessoal com ele, o DNA de gringo. Uhum. É os meus tios lá de fora, entendeu? Era meu falecido pai. É aquela mesma mentalidade, assim. Isso me ajudou muito a criar conexão com ele. Entendo bem a mentalidade do gringo, porque sou Sim. um, mas e a geração do meu pai, dos meus tios. O Sartori é um homem íntegro. Íntegro no sentido intelectual. Fácil ele nem sempre é muito. Sim. É brabo, é rancento, às vezes ele sabe disso. Mas é íntegro, nunca vai te dar bola nas costas, nunca vai te deslegitimar na frente da tua equipe, na frente Sim. das pessoas com as quais tu lida, nunca vai te enganar, entendeu? Então isso é o essencial, assim, para... Tem uma relação transparente. Transparente. Permite também, eu sempre respeitei muito a questão da autoridade e tudo mais, mas ele permite que a gente tenha... haja com sinceridade com ele, acho que essa é uma das coisas que também acabou criando uma relação de confiança entre nós. Eu tinha um perfil diferente da maioria dos outros secretários, por tudo isso que tu disseste, era um dos mais novos, vinha de fora da política, pai com os 3 filhos, a esposa metido no meio de um outro tipo de relação social, e eu costumava trazer esse tipo de contribuição para dentro do governo, da vida real, das coisas da sociedade, de Porto Alegre. Tipo o quê? Tipo assim, vamos sentir o que as pessoas estão sentindo. O governo tende a se voltar muito para si mesmo. Né? É natural. Se encastelar. É natural do Estamos palácio. Num palácio. Isso aí. Fica galando. Os grupos de pressão que atuam aqui são basicamente sempre os mesmos. Então, e isso era uma coisa que o Sartori pedia. Vamos olhar para fora, vamos ouvir a sociedade, tomar decisões sem medo. Foi essas coisas que eu tentava trazer. Momentos difíceis que era preciso tomar decisões que enfrentaria interesses. Mas que beneficiaria a sociedade, foi nesse sentido que eu sempre influenciei. Vamos comprar briga. Se é para o bem comum, se é para a sociedade, vamos para a luta. Qual foi o pior momento? O pior momento, eu acho que foi o primeiro atraso de salário, assim, muito difícil, né? Uma situação muito difícil de lidar, de comunicar, de entender o problema das pessoas. Foi complicado e foi infelizmente, uma marca que acabamos ficando, embora não tenha sido causada e nem seja fruto de uma vontade política, foi difícil conviver Sim. com isso o tempo inteiro. Teve um melhor momento? Eu não saberia te dizer, sabe? Eu estou sentindo que os melhores momentos são agora.
Felipe, até na Federação, o governador disse, quando a presidente Simone Leite perguntou qual foi o momento que mais te emocionou, ele disse este. E eu também estou sentindo um pouco isso. É, mesmo com a eventual derrota eleitoral, noto assim, e via isso lá nas qualitativas, mesmo quem não votava no governador, reconhecia, não, foi um governo sério, foi um governo que tentou... Qualitativas são as pesquisas qualitativas, isso, tá? Porque isso. Muitas vezes as pessoas... O que é o qualitativo? As pesquisas qualitativas, pesquisas onde se afere a qualidade de diferentes pontos, são feitas a todo momento, principalmente nas eleições. Ali, isso. O que aparecia? Aparecia mesmo em quem não votava no governador, respeito. Seriedade. Respeito, seriedade, reconhecimento. Uhum. Via um propósito honesto, uma tentativa de acertar, uma tentativa de arrumar a casa. Tia, nós vivemos, Felipe, simplesmente a pior crise da história, da economia brasileira, a pior crise econômica do país, a pior crise ética do país, e vários governadores presos ou afim, e nós estamos de pé, quase ganhamos a eleição, chegamos bem longe, mesmo com todos os problemas, e um governo sem nenhum escândalo, sem nenhum... Então, poder voltar para casa depois de todo esse processo, para mim esse é o melhor momento. Depois das eleições municipais, que sempre são um divisor, né? estão no meio dos governos de Estado, da Presidência da República, quando você começa a pensar, vai ser candidato à reeleição, não vai ser candidato à reeleição, quais são as chances? Vocês ali devem ter avaliado o quadro, já naquele, começa ali aquela avaliação de quadro. Está com salário atrasado, não vai colocar em dia agora, esse é um processo de longo prazo, dá para encarar a eleição? O que vocês pensavam lá atrás? E vocês pensaram em chegar no segundo turno com chance? O governador nunca se movimentou e mais, nunca permitiu que nós nos movimentássemos em favor da reeleição dele. Né? Pelo contrário, aguardava que houvesse um movimento de conciliação maior de todo o grupo político que estava reunido em torno de um nome que não necessariamente precisasse ser o dele. Nós começamos a eleição com muita dificuldade na avaliação de governo, uhum. E com muita dificuldade até, eventualmente, de chegar ao segundo turno. Mas conseguimos, na eleição, comunicar, primeiro, a essência do governador e, segundo, as realizações do governo. Hoje, os governos, Felipe, perderam a potência de comunicação. Tu não consegue contar para as pessoas as coisas que tu fez, em virtude da poluição das informações que todos vivem. A campanha ajudou a organizar isso. Opa, teve coisas que foram feitas. E tem um governador sério nessa história. Então, isso nós nunca também erramos, eu pessoalmente nunca avaliei equivocadamente, sempre achei que o principal adversário era o Eduardo Leite. Nunca tive uma avaliação diferente disso, a nossa equipe toda. Então, criamos um caminho muito sólido, assim, de político. E que nos ajuda a construir, eu acho, um legado que fica para a história de maneira muito, muito positiva. Kleber, daqui a 20 anos, a gente olha o governo Sartori, qual é o legado que você imagina vai ficar? A gente tem um legado administrativo de reforma muito grande. O governo Sartori arrumou a casa, começou a arrumar a casa. Fez mudanças na estrutura administrativa do Estado que estava esperando há 30 anos, tipo previdência complementar, tipo lei de responsabilidade fiscal estadual. São coisas que não têm resultado imediato, mas que mudam a situação na história para o futuro. O legado de reforma, de mudança na estrutura do Estado, um. E dois, e esse eu acho que contribui um pouco, Felipe, tem um legado de mudança na cultura política do Estado. Nós passamos a apostar na verdade. Acho que isso foi diferente. Nós passamos a mostrar a crise, a falar da situação financeira que o Estado realmente vivia, a dizer que não tinha solução mágica, a dizer que não tinha milagre, a dizer que a gente não ia resolver. Desde o começo o governador estava dizendo, isso não é obra para um homem só, nem para um governo só. A mostrar para o Rio Grande do Sul o tamanho do desafio. Isso mexeu na cultura política do Estado. Você pode ver que essa eleição teve promessa que ia colar, mas as coisas se modularam. Sim. Então, teve uma mudança, só um pouquinho. As coisas têm uma conta, têm um preço. Não se pode prometer sem poder cumprir.
Eu acho que nesse ponto aí, da cultura política do Rio Grande do Sul, a gente conseguiu mexer também. É um legado, digamos, intelectual, mas é muito consistente. Só fazer uma outra regressão. Passou pela Casa Civil, vindo de fora da campanha. Tu chega a... Passou pela comunicação social, vindo de fora da campanha. Tu chega à Casa Civil, vindo de fora do círculo político. Como é que foi isso? Porque tu não foi deputado, tu não foi prefeito, tu não foi vereador, né? É um cargo que já foi exercido por quem normalmente foi deputado, por quem tem uma, ou tem uma ascensão dentro do partido, né? Não é o teu caso. Foi absolutamente uma escolha do governador, essa sim. Ele contou ontem lá na Federação. Disse, olha, escolhi o Benvenuto 6 meses antes para a Casa Civil, antes de ser anunciado. E contei só para ele, e ele mesmo, jornalista, acho que não contou para ninguém. E é verdade, um dia ali na ala residencial, ele me disse, ó, te prepara, é o jeito dele de convidar, te prepara que a Casa Civil vai sobrar para ti. Eu disse, não, mas não, vai estudando, quietinho, vai. Bom, aí senti que ia. Acho que foi, Felipe, eu consegui ter uma boa... Quem estava aqui era o Fábio Branco. Fábio Branco, que a gente já sabia... Amigo, que não, que sabia que ia concorrer. Exatamente. Para concorrer. Eu consegui ter uma boa interlocução dentro do governo. Na comunicação, tem que fazer isso. Bom, a Fazenda tem uma posição, a Saúde tem outra. Traz para a mesa, temos que construir uma posição de governo. Sempre foi muito a minha pregação dentro do governo. Não existe posições setoriais. Governo tem que ter uma posição só. Então, isso acabou fazendo que, na comunicação... fosse uma grande mesa de conciliação sempre do governo. Então isso... Chegava a chamar os secretários. Bastante. Porque é isso, a situação era sempre limite. Tá, mas o Cleber, era o seguinte, 2 secretários de Estado, vou imaginar que um deputado deles, o outro alto técnico e tal, quem que eu vou lá conversar com esse jornalista, cara? É, tinha isso, por isso que eu queria ser secretário e não só assessor. E segundo, desde março do primeiro ano, o governador me botou no chamado núcleo de governo, né? Que era o Giovanni Feltes, o Márcio Biol, que no começo, o Búrigo, eram os 3, e eu. Então isso, digamos, internamente me cacifou um pouco para exercer esse papel até além da comunicação. Feltes, deputado estadual, ex-prefeito. Federal já, né? Não. É assim, já tinha sido eleito federal, não exato. Exerceu. Exato. Porque ele veio para o governo nisso, mas tinha sido deputado estadual, eleito deputado federal, optou por ocupar a Secretaria da Fazenda desde o início do governo. O Biolk, uma carreira em ascensão, hoje deputado federal, né, e uma carreira em ascensão, já também eleito deputado federal naquela época, né, mas já tinha passado pela Assembleia Legislativa. O Búrigo, homem de confiança, ex-prefeito, lá, com um domínio da máquina administrativa, de prefeitura e depois de uma prefeitura maior, né, que Caxias do Sul. E um guri de casca. mas eu acho que foi uma escolha do Sartori mesmo para isso. Tipo, um dia ele usou uma expressão numa reunião que até me... Ele disse, o Kleber oxigena um pouco as discussões. Acho que foi isso, ele fez de propósito, assim, Felipe. Me colocou ali para trazer um pouco de contribuição... diferente do meio político, do meio partidário, do meio dele, entendeu? Das pessoas mais próximas dele. Acho que ele me botou ali justamente para trazer uma contribuição mais externa, digamos assim, mais de outra geração, talvez. E foi o que eu procurei fazer o tempo inteiro. E acho que foi isso que acabou me trazendo para cá. Então, como eu estava no núcleo do governo, na comunicação, fiz relações... dentro do governo e também em relação com os veículos, com as entidades da área de comunicação, ele viu ali, imagino, alguém da confiança dele, também estabeleci com ele uma relação de muita confiança e de muita lealdade recíproca, de muita sinceridade. Ele viu ali alguém, imagino, com um perfil não convencional, mas que ia responder por essa tarefa, mas completamente uma escolha dele. A mosca azul te picou em algum momento, sendo assim, vou tentar ser candidato a deputado estadual. Em algum momento passou isso, assim, porque convites aconteceram. Sim. Tá, e aí? Não. Tu tá com filiação partidária, não? Não, não tenho. Tu não tem filiação partidária? Não tenho filiação partidária.
Já fui filiado ao PP há bastante tempo atrás. Não tenho filiação. Eu gostei de exercer o poder. Não vou fazer demagogia. Foi ter a caneta uma, é bom. Uma bela experiência. Não vou fazer demagogia de político. Sim. É, não descarto, eventualmente, algum dia, se isso ocorrer. Não é algo que me move. Vereador daqui a 2 anos. Não, nenhuma. Candidato a prefeito de Porto Alegre daqui a 2 anos. Com todo respeito. Eu não é algo que me move. Candidato a deputado daqui a 4 anos. Não é algo que me move. Não é algo que me move. Agora, também não vou ficar descartando. Se eu não, como é que diz o Sartori? Se eu não tenho que dizer sim, também não preciso dizer não, né? Perfeito. Sei lá, a vida é muito dinâmica e tudo pode... O Sartori tem uma maneira especial. Como é que... Esse jeitão dele... Tu jornalista, tinha hora que tu devia fazer assim, pelo amor de Deus. Ah, tivemos várias vezes de divergências de metodologia. Pelo amor de Deus, governador, e agora? E aí o teu telefone toca, é o chato do Felipe Vieira, direto. É a Rosane de Oliveira, é a Thalíria Opitz, aí não sei o quê. Ele não me dá manchete, ele não me dá lide. Mas o que aconteceu? No começo... As pessoas, inclusive nossos colegas, estranhavam e exigiam um jeito. Eu dizia, olha, tchê, para alguns colegas, ele não é o Brito, ele não é o Rigoto, ele não é o Tarso, ele é o Sartori. Este é o jeito dele e, tchê, este foi o governador eleito pelo Rio Grande do Sul. Bom dia. Agora, tem outras muitas virtudes. E as pessoas, os colegas, também foram entendendo e respeitando o jeito dele, que é esse. O Sartori é uma pessoa que decide para dentro. Ele primeiro gosta de solidificar decisões internamente. Não joga com a opinião pública. Porque para o secretário de comunicação é complicado. É um desafio. É. Ele não joga, por exemplo, com a teoria da agenda, que a gente usa muito, estuda na comunicação, né? Agenda assuntos para lá, não. Só sai para fora depois que tiver tudo muito articulado internamente, consensuado pelo time. Criar fatos não é um negócio. Não é o dele. Cria um fato para tirar o foco de lá. O protagonismo pessoal, ele é avesso até a isso, né? Não é alguém que cultive a idolatria e o personalismo, o que às vezes também germa, não é convencional. Agora, isso foi o legal, as pessoas passaram a entender que ele não é um perfil convencional, ele realmente continua sendo o mesmo cara. Eu não conhecia ele antes, mas certamente é o mesmo cara que foi vereador de Caxias, assim, mudou muita pouco. Eu posso te dar o depoimento enquanto deputado estadual, que acompanho há muito tempo, é a mesma coisa. É a mesma coisa. Filipão, como é que tu tá? Tudo bem contigo? Família tá bem? Papá, é aquela coisa assim. Tu vê a sinceridade nisso. Isso. Né? Isso é, não é aquela coisa nem protocolar, assim. Não, tu vê sinceridade. É. Né? Mosca Azul não te picou, tu não é candidato a vereador, prefeito daqui a 2 anos, tu está me dizendo que não é candidato a deputado daqui a 4 anos. O que tu vai fazer dia 2 de janeiro? Vai tirar as férias, vai tudo bem. Sim. Daí 2 de fevereiro, daqui a um mês depois daquelas férias. E aí? Primeira coisa, voltar para os braços da minha mulher, certo. Mais que ela merece. Certo. Foi uma guerreira. Tu teve tempo de ter filho, cara. Tive 2 durante o governo. 2 durante o governo, rapaz? O cara é galo. Não, o cara é brincadeira. 2. E voltar para os braços dos meus filhos. Mas eu consegui, graças a Deus, com dificuldade, cuidar das coisas de casa. Quantas também. Horas tu trabalha normalmente aqui dentro do palácio? Ah, eu sou pancada, assim. Eu não começo muito cedo, chego 9, 9 e pouco. Certo. Mas aí estico de noite, assim, umas 12, 15 horas. Não sai do palácio antes de 9h30, 10 horas, você não sai? Não saio, sim. Desde quando? Teve momentos lá de auges da crise, de votações da Assembleia, que a gente ficou até meia-noite, uma hora e tal. Mas agora, depois, a gente também vai aprendendo a administrar a situação e vendo que também o mundo não cai se tu não consegue resolver todos os problemas. 8, 9 horas... da noite é o horário, assim que eu costumo sair. Eu tenho 2 lá em casa que quando eu chego tem que dar atenção. Tu tem 3 filhos, e aí? Como é que funciona? Eu entro em casa e me entrego. É. Assim, gosto de... Os problemas ficam no palácio. Consigo, isso graças a Deus. O WhatsApp desliga, tu consegue... aí é complicado. Médio.
Mas eu, a minha cabeça, eu noto que vai, assim, porque é o seguinte, nem dá tempo, entendeu? É. É fralda, é banho, é almoço, é xingada, é tema, é um vucu-vucu de casa total, né? Três filhos. E eu gosto. Isso, eu noto que isso conseguiu manter a sanidade do desafio que a gente viveu aqui, foi a família, assim, que segurou. E de manhã eles te acordando. E de manhã eles te acordando, e vamos embora. Por isso que de manhã eu consigo ficar um pouquinho com eles de manhã também, consigo ver eles acordar, tomar café junto, mas é algo para que eu quero me cuidar um pouquinho mais deles. Cuidar no sentido que eu não consegui reuniões de escola, não consegui ir em coisas durante o dia, né? Então isso eu quero poder fazer mais. E volto para, como se diz, para a firma, né? Volto para a minha empresa. Pra isso já está definido. Para critério já. Eu vou. Fevereiro. A Soraya Hanna está me aguardando. Já pedi para retomar a minha mesa, minha cadeira lá. É. Né? É, graças a Deus, volto para lá, para a iniciativa privada, com muita alegria e preparado para os novos desafios que tem lá. E nesse momento chega o governador. O governador vem aqui. Vem aqui. Chega. Vem aqui. Vem aqui. Não, vem aqui. Olha só. Não, vem aqui. Governador, só um pouquinho que trancou aqui, governador. Só que tudo vamos seguir gravando aqui. Mas o senhor. Eu queria uma entrevista com o senhor também um dia. O senhor consegue abrir a sua agenda ainda? Antes do Natal. Antes do Natal, só um pouquinho, fica mais próximo aqui para as câmeras nos pegar. Dá um depoimento a respeito desse rapaz aqui. Olha, é uma figura de boa família, em primeiro lugar, de bom conceito e, acima de tudo, benevolente, de bom diálogo, de fácil trato. E para ser chefe da Casa Civil precisava realmente isso, ser diplomático, dialogar com todas as instituições e ter uma capacidade de produção, inclusive intelectual, muito boa. O senhor contratou ele como chefe da comunicação. Imaginava que ele seria tão político que chegaria à Casa Civil? Não, eu acho que porque ele chegou à Casa Civil, porque é pouco político. Ele não é ligado a nenhuma orientação, nem nada. Teve lá sua história, que não é muito boa. Ah, é? Vou ter que perguntar para ele. Acima de tudo, compreendeu que hoje tem que harmonizar, tem que ter tranquilidade para superar conflitos e produzir resultados. Olha só, o senhor está muito político, vereador. Eu lhe encontro antes do Natal, então? Sempre. Tá bem. Eu vou liberar o Kleber daqui a pouquinho, tá bem? Tá legal. Obrigado. É assim sempre, né? A Casa Civil está com essa porta aberta. Eu vou dizer que no meio da entrevista o Búrigo já colocou a cabeça. Ele faz todo dia. É, mas o Búrigo também já deu uma olhada ali. Ah, não, aqui é portas abertas. É todo dia, tu não controla a agenda. É, claro, tem uma agenda, mas não controla. E ele faz seguidamente isso. Dá a bicadinha aqui. Desce aqui. Desce, entra, vê o que tranquilo. Nós estamos tratando. Mas quem é a figura do Sartori, né? Essa figura, assim, ele vai tranquilo. Ele isso, é não, e a rigor ele está sabendo de tudo que está acontecendo, entendeu? É, as coisas que eu trato aqui, ele acompanha tudo. Às vezes chega, está no meio de uma reunião, ele participa. Quer entender o que está acontecendo e tal. É legal. Qual é o ato que está assinando, Galéo? Bom, claro, eu quero te agradecer muito, né? E eu queria saber exatamente essa questão do jornalista que chegou de fora do governo, assume a comunicação, né? O cara de fora da política que vem parar na Casa Civil, né? Como é que isso tudo se dá, né? Se deu de forma muito tranquila, pelo jeito. É, tranquila e inesperada, assim, meio que é o natural. Foi o natural. O que mais me deixou honrado, é uma história que me deixou honrado, me emociona, me deixou muito feliz. Como gaúcho também, de ter contribuído, Felipe, vivido esse momento, assim, de... Imagino ter podido contribuir com alguma coisa. E agora é isso que eu disse, voltar para casa em paz também é bom. Não significa que a história terminou, mas essa passada foi bacana, foi uma... experiência de vida pessoalmente, muito gratificante. Sou muito grato a Deus, ao governador e ao Rio Grande por ter vivido tudo isso aqui. Tu chegou um Kleber e saiu outro Kleber? Acho que sim. Aqui, e principalmente na Casa Civil, a gente compreende a amplitude
das coisas de Estado, das coisas da sociedade, das demandas, do quanto ainda nós precisamos mexer nas estruturas, do quanto o aparato do Estado se fechou, se voltou para si, se retroalimenta e olha pouco para a sociedade. Isso até me motivou a contribuir ainda mais. Não é, para mim, não é um ponto final nesse sentido. Certamente outros desafios, como jornalista de opinião, vou ficar mais opiniático depois dessa experiência. Querido, obrigado mesmo. Obrigado pela compreensão, pelo apoio e por essa entrevista também. Obrigado pelas boas brigas. Foi bom, né? Foram boas brigas. Não tinha como não brigar. Mas é do jogo. Mas parabéns aí, porque eu acho que realmente foi muito importante para nós o teu estilo, né, de comunicação, de jornalismo, de compreensão da política e da imprensa no dia a dia, para se ter uma boa relação, né, seja aqui na Casa Civil. Mesmo divergindo. Mesmo divergindo, e isso foi essencial. Obrigado mesmo. Legal, eu que agradeço. Kleber Benvenu foi o nosso entrevistado desta edição do Bate-Papo aqui no BATV. Você pode rever esse programa nas nossas redes sociais, canal do YouTube, também no Facebook, no Twitter e no Instagram. Obrigado a você pela sua audiência. Até a próxima edição do Bate-Papo. Bonita, sofisticação em todos os estilos. O programa Ricardo Orlandini.net agora está aqui no BATV. Economia, negócio, ciência, tecnologia, inovação, medicina e saúde fazem parte de nosso cardápio, com inéditos nas segundas às 20 horas e nas quartas às 23 horas. BATV, teu canal, teu jeito.